Neste exato momento, todas as regiões do nosso país estão sendo guardadas. A segurança e a integridade territorial são mantidas por jovens que todos os dias protegem o Brasil, mesmo sem aparecer. Você pode não ver, mas estamos sempre presentes. A nossa palestra, ela teve como objetivo apresentar, de maneira muito sucinta, o trabalho que o Exército Brasileiro realiza na Amazônia. O primeiro ponto fundamental é mostrar que a Amazônia é a prioridade número um do Exército Brasileiro. A Amazônia, do Comando Militar da Amazônia, é isso aqui. São seis estados da região norte. O Pará, Amapá, Roraima, o Amazonas, Rondônia e Acre. Mas isso aqui representa cerca de 40% do território brasileiro. Tanto que a prioridade que foi mostrada para os senhores, aquela mudança do efetivo brasileiro, que era cerca de 1.000 pessoas na década de 50, e nos dias de hoje são em cerca de 27 mil. Hoje o Exército Brasileiro é isso. Olha a mudança que ocorreu. Olha como o Exército Brasileiro foi para a Amazônia, que hoje é a área prioritária do território brasileiro. Na Amazônia, o Exército tem duas funções fundamentais. Uma é a realização de operações militares, propriamente dita, e a outra é a realização de atribuições subsidiárias. A missão militar, propriamente dita, nós chamamos de o Exército Braço Forte, é a preparação para a defesa da paz. O Brasil tem cerca de 15 mil quilômetros de fronteira. Desses 15 mil, essa quantidade, 11 mil, estão sob a responsabilidade do Comando Militar da Amazônia. Entram rios no Brasil de todas as direções. Fronteira permeável. Mostrei isso para os senhores. Fronteira de rio, fronteira de selva, fronteira de montanha, fronteira permeável. Essa grande quantidade de rios. Para mostrar para os senhores a característica de controle sobre a fronteira. Se ela é difícil ou é fácil. E a operação subsidiária é o Exército Mão Amiga, é a integração com a sociedade. E na Amazônia, pelas peculiaridades da Amazônia, esse Exército Mão Amiga, ele ganha uma relevância muito grande. Na Amazônia, o braço tem que ser muito forte e a mão tem que ser muito mais amiga. E na Amazônia nós vimos as carências. E essa carência, principalmente na área de saúde, ela é atenuada pelas Forças Armadas. É a mão amiga. Como que é a relação do Exército com os povos indígenas localizados ali na Amazônia? A relação do Exército com os povos indígenas, ela é harmoniosa. O Exército Brasileiro, ele tem em São Gabriel da Cachoeira um comando de brigada. E São Gabriel da Cachoeira é o município que tem a maior população indígena do Brasil. E o Exército ali realiza um trabalho social muito importante. Como está sendo essas obras na Transamazônica? Porque a gente sabe que ela está completamente abandonada, a população local às vezes sofre ameaças, muitas ameaças de morte, e a população também está excluída de outras cidades, e eu queria saber como que essa mão amiga está agindo nessa região. O Exército, ele não vai abrir a estrada por iniciativa própria, não vai consertar a estrada por iniciativa própria, porque existe um órgão governamental encarregado disso aí. E esse órgão governamental contrata a engenharia brasileira. Eu queria saber se isso pode ser prejudicial para o Brasil em questões militares futuras, já que, como a Amazônia é estratégica, ela possui vários recursos que vão ser escassos daqui a alguns anos em outros países. No tocante à exploração, logicamente, é possível que essas riquezas estejam mapeadas até por outras coisas, mas nós não temos a confirmação disso aí. Então, na realidade, hoje ainda é muita especulação sobre isso aí. Esse deve ser a razão do seu comentário, que a Amazônia já não era do Brasil. Isso aí é folclore. É folclore. A Amazônia é brasileira, vai continuar sendo brasileira, e o instrumento que ela continua sendo brasileira são as Forças Armadas. Eu procurei dar a vocês um panorama do que são os direitos indígenas no país, que são muito fortes com relação ao que existe em outros países. A gente tem que lembrar que os povos indígenas preexistem ao Estado brasileiro.
e que nós temos, então, uma dívida para com o genocídio cometido contra os índios há 500 anos, e que eles têm uma forma de existir própria, um direito à terra, que é anterior à chegada dos europeus, à independência brasileira, à nação brasileira que hoje se constitui. Um marco muito importante é a ratificação pelo Brasil da Convenção 169 da Organização Internacional do Trabalho, que é a ideia de integração do índio. Um dos mitos brasileiros ainda correntes, né, é que os índios têm que deixar de ser índios para serem brasileiros e cidadãos. E é possível permanecerem índios com as suas terras, com a sua cultura, com as suas línguas e decidindo o que vai ser feito em sua terra sem deixar de ser cidadãos brasileiros. Que é muito importante combinar essa ideia de preservar uma forma de ser, uma forma de vida artística, que é a dos índios, afetiva, coletiva, com a cidadania brasileira. Isso devia ser assim, uma coisa no Brasil como um todo, de ter nas escolas, né? Não só o tupi antigo, que já foi proposto em certas épocas no Brasil, mas todas as outras línguas, não só para quem é o falante da língua, mas em vez de ter francês, inglês, espanhol, ter várias línguas. Isso também seria uma oportunidade para os índios de terem uma função na sociedade brasileira. Um país igualitário, que deve ser o Brasil, construir estradas hidrelétricas, ter fontes energéticas, de medir os efeitos sobre a vida humana, sobre o sentido da existência e sobre as escolhas, tanto da população como um todo, como de pequenos povos que são muito diferentes do restante dos brasileiros. Selva! Selva! Pode ser melhor a resposta, com mais entusiasmo.